siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vamos lá. Hora de pegar a estrada. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Recalculando. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Vire à esquerda. Finalmente chegamos!